Olá, sejam bem-vindos. A geomorfologia é a ciência que estuda a origem e o desenvolvimento de formas de relevo, tais como encostas, vales, praias, dunas, cavernas, dentre outras, ao longo do tempo e busca investigar como essas formas de relevo se combinam para formar paisagens. Nesse contexto, pode ser definida também como estudo da evolução morfológica da paisagem. Os estudos geomorfológicos incluem a análise quantitativa de formas de relevo, o monitoramento de processos de superfície e próximos à superfície, e a caracterização de mudanças no relevo que ocorre em resposta a fatores como atividade tectônica e vulcânica, mudanças do clima, mudanças no nível do mar e atividades humanas. As investigações podem ser dirigidas principalmente no sentido de reconstruir processos anteriores e mudanças de relevo, no sentido de compreender os processos e as formas de relevo atuais, ou no sentido de prever processos futuros e alterações no relevo. Atualmente, em função das relações diretas com outras áreas do conhecimento e com o uso de novas tecnologias, a geomorfologia experimenta maiores possibilidades de entender a evolução da paisagem e a dinâmica dos processos geomorfológicos. A costa é uma área dinâmica. Vento, ondas, chuvas, fluxos fluviais, vulcanismo, degelo e outros elementos bióticos e abióticos constantemente agem remodelando esta borda oceânica. A retirada, erosão, o transporte e o acúmulo, deposição, de materiais sedimentares são os mecanismos básicos desta remodelagem constante. A costa também é o local onde a maior parte das pessoas tem algum contato com o oceano. As pessoas andam, moram, nadam, praticam esportes e se alimentam. As atividades do homem modelam e são influenciadas pela costa. A costa é o ponto inicial e o ponto final de várias jornadas. Seja em uma praia arenosa, num manguezal, num recife de coral ou em outro ambiente costeiro, a borda do oceano é um ecossistema diverso e fascinante. É o local onde os processos continentais e oceânicos se encontram. Olá, esse gráfico vem a ser um dos mais importantes da disciplina. Ele trata sobre as escalas espaço-temporais de análise das formas e dos processos costeiros. A leitura desse gráfico pode ser feita da seguinte forma. No eixo vertical do lado direito, nós temos a escala dos processos que partem das ondas, passando por marés, tempestades,
clima de ondas, que podem variar ao longo das estações do ano, eventos extremos computados anualmente, ciclos de clima de ondas, efeitos de El Niño e La Niña, aporte sedimentar, ou seja, a quantidade de sedimentos que chega até o litoral, oscilações e variações no nível do mar, e grandes escalas que falam sobre mudanças climáticas e eventos tectônicos. Do lado esquerdo do gráfico, nós falamos da escala temporal, aquela parte de segundos, passando por horas, dias, meses, estações, anos, décadas, séculos e milênios. No eixo horizontal, a gente tem em quilômetros a variação morfológica, ou seja, a escala espacial de atuação desses processos costeiros. Ela pode partir da escala de milímetros, passando por centímetros, decímetros, metros, variando até milhares de quilômetros. Nesse contexto, a gente tem que entender que tudo aquilo que a gente vê no litoral, as formas que a gente enxerga, ou seja, um campo de dunas, uma praia, uma falésia, um estuário, tudo aquilo que a gente consegue observar no litoral, ela é resultante de processos que operam simultaneamente em diferentes escalas de tempo. Esses processos que operam em escala de tempo diferentes, eles se sobrepõem. Então, quando a gente observa uma praia, a gente consegue ver que as ondas, na escala do instantâneo, né, na escala de poucas horas ou até mesmo de poucos dias, elas conseguem modificar bastante uma praia. Ao passo que grandes variações do nível do mar alteram a posição dessa praia. Então, aquilo que nós enxergamos é uma herança de processos que operam em escalas espaciais, em escalas temporais bastante variadas. É um pouco sobre isso que nós vamos abordar nessa disciplina e eu recomendo que a visão sempre tente considerar que tudo aquilo que existe e opera em escalas de tempo, em escala de processos, em escalas espaciais muito variadas. A gente pode dar outro exemplo como a escala do instantâneo, onde a gente vai ter mudanças como uma marca de ondulação, a declividade da face da praia. Na escala eventual, né, que é a escala dos eventos, que a gente vai observar modificações na dinâmica das praias, no formato e na construção ou destruição das dunas frontais, e mudanças, né, como criação de bancos de areia ou a sua modificação dentro da antepraia. As escalas de centenas de anos a gente passa para chamar de escalas históricas ou escalas da engenharia, onde a gente consegue modificar migração da linha de costa, promovendo erosão costeira, como exemplo. E a escala geológica, onde a gente vai tratar de elementos como a plataforma continental, e as suas modificações, e a antepraia inferior, que seria a área mais profunda de uma praia. Alguns fatores determinam hierarquicamente as feições, ou seja, as formas de qualquer linha de costa. O primeiro fator são os movimentos tectônicos. O segundo é o regime hidrodinâmico. O terceiro é o clima. O quarto é o suprimento de sedimentos e suas fontes. E o quinto é a história geológica local e as variações do nível do mar. Essa figura, na forma de um fluxograma, trata sobre os elementos envolvidos no estudo da geomorfologia costeira. A gente parte lá na parte superior da entrada de energia para o litoral. A energia que chega ao litoral, ela é oriunda da ação das ondas, das marés e dos ventos. Partindo das ondas, por exemplo, elas têm a capacidade de modificar a posição dos materiais presentes na costa.
As ondas conseguem erodir a areia de determinada praia, transportar essa areia para outro segmento do litoral. As ondas operam também na deposição dos materiais. E elas, com isso, conseguem modificar o formato da linha de costa. As marés fazem coisas semelhantes. As marés oscilam diariamente no nosso litoral. Então, na maré mais alta, a gente tem áreas mais amplas do litoral que conseguem ser modificadas pela sua ação. Quando a maré é mais baixa, é uma área mais restrita do litoral que consegue ser modificada pela sua ação. Os ventos, por exemplo, também conseguem movimentar materiais e fazem isso de forma bastante eficiente para a modelagem de dunas costeiras, por exemplo. A estrutura geológica, ela vai considerar o substrato sobre o qual um ambiente costeiro se desenvolve. Se a estrutura geológica ela for sedimentar, a gente tem a ocorrência de falésias, de praias, de dunas, planícies de lama. Enquanto que se o substrato for rochoso, a gente tem falésias e plataformas de abrasão. Então, o que a gente tem que entender é que existe uma estrutura geológica antecedente que, sob a ação das entradas de energia por ondas, marés e ventos, modificam constantemente. Essa dinâmica a gente chama morfodinâmica costeira e é o tema principal de interesse da geomorfologia. Esse mapa mostra o condicionamento tectônico global das costas. Ele não é um mapa muito claro, mas a gente pode tentar observar a América do Sul. Na América do Sul, a gente tem a borda direita ou borda leste do continente americano, onde representa o litoral brasileiro, como uma margem do tipo passiva. Ao contrário da borda esquerda ou oeste da América do Sul, que é uma margem do tipo convergente. A margem do tipo passiva, que dá conta do litoral brasileiro, é uma margem mais antiga, repleta de sedimentos depositados ao longo do tempo geológico. Enquanto que a margem esquerda, a margem oeste do continente sul-americano, por ser uma margem convergente, apresenta choque entre placas tectônicas, onde ativa grandes cadeias montanhosas como Andes, por exemplo, e isso faz com que a gente tenha um ambiente mais recente e tectonicamente bastante ativo e, portanto, modificável. A variação dos tipos de margem continental, dos tipos de continente, vai condicionar o que a gente vai ver no litoral. Por exemplo, grandes planícies costeiras só acontecem em escalas divergentes, em margens divergentes e passivas, onde um grande volume de sedimentos foi depositado ao longo do tempo geológico. Já em margens convergentes, como o litoral da América do Sul, o litoral oeste da América do Sul, o litoral do Chile, por exemplo, a gente vai ter normalmente um litoral mais do tipo rochoso. Reparem no continente africano. O continente africano é todo ele de margens divergentes, ou seja, tectônica passiva. Não há muito tectonismo. Com isso, a gente tem grandes depósitos de areia e a gente vai ver que esse é um do litoral com maior percentual de praias arenosas do mundo. Esse mapa discorre sobre a distribuição global do litoral arenoso. Ele foi construído recentemente por esses autores citados na fonte aí no canto inferior esquerdo da sua tela. Esse mapa foi construído a partir da análise de milhares de imagens de satélite e ele dá conta do percentual
de praias arenosas ao longo de cada continente. Na América do Norte, 33% do litoral, ou seja, um terço, é composto por praias arenosas. Na América do Sul, 27%, com destaque aí para a costa chilena e para a costa brasileira. Na África, esse tem o maior percentual, 67% do litoral é arenoso. A Europa apresenta o menor percentual, apenas 23%. Na Ásia, 35% do litoral é composto por praias arenosas, enquanto que na Oceania, apenas 32%. Na Oceania, a gente vai notar que a Austrália, em grande parte, é coberta como um litoral arenoso. No entanto, todas aquelas outras ilhas oceânicas ao norte da Austrália, elas são ilhas vulcânicas, com quase nenhuma costa arenosa. Então, a distribuição global do litoral arenoso, ela não obedece muito a critérios de latitude e longitude, mas se eu tivesse que destacar as latitudes médias, em torno de 25 graus, tanto para o sul quanto para o norte, é onde apresenta os maiores percentuais de areia ao longo do litoral. Esse mapa, construído por Gunn e William em 2012, mostra o ambiente global de ondas. Bom, o ambiente global em ondas está calculado em cima do que a gente chama de potência de ondas, que seria quilowatt por metro. Esse é uma informação relevante para a geração de um potencial de energia nos oceanos. No futuro, a gente vai ter cada vez mais energia sendo extraída dos oceanos para ser consumido pelo homem. Como a energia do litoral, ela é resultado da ação e do tamanho das ondas, esse é um mapa que indiretamente mostra onde está a maior altura de ondas nos oceanos. As maiores alturas de ondas estão nessas manchas vermelhas, sobretudo aqui no Oceano Sul ou no Oceano Antártico. Então, as maiores ondas do planeta estão nessa área do litoral. Outro destaque se refere à porção norte do Oceano Atlântico Norte. Existe um amarelo ali bastante considerável que mostra que existe alto potencial de energia de ondas nesse litoral. Para a costa brasileira, a gente varia entre o azul escuro e o azul claro, mostrando que a altura das ondas comparadas com o ambiente global, ela é um tanto menor. Thank you.
Bom, estamos chegando ao fim dessa aula e eu proponho então a primeira atividade. Faça uma pesquisa no Google Acadêmico para encontrar 5 artigos científicos sobre 5 temas diferentes da geomorfologia costeira, conforme apresentados nesta aula. O prazo é imediato. Os arquivos devem ser salvos em formato PDF e devem ser enviados para o e-mail do professor eduardobulhões@id.uf.br. Google Acadêmico é uma plataforma do Google que pesquisa em resultados científicos. Esses 5 trabalhos que você vai procurar se referem a temas diferentes da sua escolha. Você pode olhar as imagens anteriores, escolher 5 temas e fazer essa pesquisa. Repare, eu quero artigos científicos. Eu não quero relatórios, eu não quero dissertação de mestrado, eu não quero tese de doutorado, são apenas 5 artigos científicos. Mãos à obra!